Já se foram dois longos anos desde que o PlayStation 5 foi lançado. Entre muitos desafios pandêmicos e adiamentos inesperados, a Sony continua se empenhando para trazer exímia qualidade no seu conteúdo, que vocês estão ligados, né, galera? Tornando as experiências ali dos jogos praticamente inesquecíveis. Diante de guerras mitológicas e desafios na mais alta velocidade, hoje eu quero falar com vocês sobre exigência, tá? Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%. No vídeo de hoje, nosso bate-papo vai ser sobre jogos que chegam bem perto de espremer o poder do seu PlayStation 5. Ou pelo menos exigem de forma brutal do console quando o assunto é gráficos e visuais aprimorados. Então se você tem um PS5 e quer saber qual que é o jogo que mais exigiu do seu console até agora, vem comigo, porque o vídeo só começou. Quando o assunto é lançar jogos novos no PlayStation 5, a Insomniac Games tem desempenhado um papel extraordinário, né galera? E Ratchet & Clank Rift Apart é uma das provas disso, tá? Essa aventura jogada em terceira pessoa nos trouxe o vislumbre, né, de um dos gráficos mais absurdos já vistos em um console. Na maior parte dos momentos de gameplay, a gente percebe o nível minucioso de detalhes visuais, seja na pelagem do personagem, como na ambientação e profundidade de campo. Rift Apart foi uma das melhores experiências que eu tive em Ratchet & Clank, e com tantos qualitativos, ele não poderia ficar de fora dessa lista. E se você não sabe, o jogo levou diversos prêmios, incluindo o BAFTA, no que diz respeito a avanços técnicos e muito mais. E não pense você que o jogo exigiu só nos gráficos, tá? Ele usou todas as funcionalidades que o PS5 oferece, seja na ultra velocidade do SSD, nos gatilhos adaptáveis, no feedback tátil do controle, enfim, um jogo que degustou das melhores funcionalidades do novo console da Sony e que encantou o mundo com uma aventura incrível, cheia de vida e visuais fantásticos. Camaradas piratas, atacar! Ah! A gente não cruzou mil e uma dimensões atrás de Lombax e Roboboca só para umas bolas de pelo nos deterem. Palmas para os nossos heróis! Ratchet, a gente precisa de ajuda. O Nefarious! Seis! Outro jogo que impressionou o mundo dos games com a sua beleza é Ghost of Tsushima Director's Cut, que mesmo oferecendo ali um visual incrível na versão original, trouxe ainda mais realce e beleza na edição do diretor. Apesar de enfrentar um início divisor de águas no seu lançamento, hoje o game se encontra como uma das maiores referências de mundo aberto no PS5, onde muitos até preferem jogar no modo Kurosawa, tá, em preto e branco ali, para fidelizar ainda mais a época em que o jogo se passa. Como eu tinha dito, na versão original do jogo a gente já se deparava com um visual absurdo de bonito, tá? E um combate até satisfatório ali que conta com a história de Jin Sakai, que luta para libertar o seu povo de uma invasão mongol. E com essa edição Director's Cut, Jin se aventura em uma nova ilha, com novas ameaças e gráficos que conseguem ser ainda melhores do que na versão padrão do jogo. Salo inteiro de novo. Aquelas pessoas enlouqueceram. Se a águia fizer isso com toda a ilha... O que um samurai está fazendo na ilha Iki? A águia mandou um grupo de batedores a Tsushima. Soube que precisava detê-los. O
O ano é 2020. A PlayStation decide então preparar um State of Play apresentando diversas novidades, entre elas uma aventura que parecia fantástica e que o público mal sabia, mas queria encantar diversos gamers pelo mundo. E foi exatamente isso que Kena: Bridge of Spirits fez, tá galera? O jogo impressionou o público de diversas formas, mas a que mais chamou atenção foi o fato do game parecer incrivelmente lindo na sua ambientação e na forma de exploração. Se a Ember Labs quis impressionar a Sony com isso, ela fez um belo trabalho. Até porque o jogo se saiu muito bem não só nos visuais, mas diante de uma estrutura sólida ali acompanhada de uma jogabilidade fluida, uma história comovente e personagens mais do que cativantes. Trilha sonora que orna de forma incrível com o cenário e também o desenrolar das coisas, né? Além de várias outras funcionalidades que deixam tudo mais gostoso de ser apreciado. Você se sente praticamente presenteado com uma obra que sinceramente oferece mais do que o preço pode pagar. Por se tratar do primeiro projeto da Ember Labs, acredito que eles superaram as expectativas. Entre os títulos que merecem destaque na exploração do hardware do PS5 é o Returnal, que também fortaleceu o lançamento do console. Sendo uma experiência bastante desafiadora, o combate do game é muito envolvente e tem uma narrativa interessante que não perde a oportunidade de colocar os jogadores em uma aventura de horror misteriosa. Jogado em terceira pessoa, o visual do jogo foi um dos mais interessantes da nova geração também, tá galera? Principalmente pelo fato de ter uma bela execução em gameplay, com muita coisa acontecendo ali na tela ao mesmo tempo. Dentre tantos jogos promissores do PS5, Returnal teve seu lugar reservado. Ainda mais quando a gente fala sobre um jogo que não é AAA, viu? Mas sim da Housemarque, que fez um belo trabalho independente. Is it changing? This world is becoming part of me. Infecting my mind. My memories. The longer I spend here, the more I can feel my sanity slip away. But I cannot lose hope. My only choice is to keep fighting. To keep looking for answers. My only hope is to break the cycle. Outro game que merece uma atenção especial no que diz respeito aos visuais e muitas coisas acontecendo na tela é o nosso querido Ghost War Tokyo, que felizmente foi muito bem recebido pelo público. Situado em uma versão abandonada e sombria do Japão, o jogo dá uma bela liberdade para o jogador explorar a cidade, além de poderes mágicos que você pode usar ali para enfrentar espíritos e inimigos sinistros. O mais da hora disso é que a gente vê toda aquela mistura ali, né, de efeitos e magias, enquanto massacra os monstrengos. Muitos detalhes desse jogo foram incrivelmente bonitos, mas nenhum foi tão arrepiante como a ambientação de Tóquio, que remete às ruas japonesas de uma forma quase realista e inigualável nos games. Cabe a você salvar Tóquio.
Outro jogo que eu quero lembrar também com vocês, né, sobre visuais absurdos que apresentou no PlayStation 5, foi o Forbidden West. Eu confesso que a experiência de Zero Dawn foi um tanto ali mais interessante, digamos. Mas Forbidden West mostrou um mundo muito mais bonito do que o seu antecessor. Além de, claro, desvendar os diversos mistérios sobre a natureza da Aloy. Pra quem ainda não conferiu o game, eu recomendo muito que você aprecie ele, tá? Em diversos momentos de gameplay, eu me parei apreciando ali as paisagens e os lugares bonitos que a gente pode explorar. É simplesmente uma obra-prima esse jogo aqui, tá galera? Tanto no PS4 como no PS5. Mas eu confesso que na nova geração de PlayStation, o negócio ficou animal. Vai matar qualquer um que estiver em seu caminho. Dizem que ela serve a um poder superior. Ele deu tropas, armas e até a habilidade de controlar máquinas. Máquinas de guerra. Seja qual for o segredo dele, quer manter só pra ele. E a solução que tem está destruída e fragmentada. Onde eu olho, tudo está desmoronando. Não sei se consigo encontrar um caminho adiante, como a Elizabeth fez. Para fechar essa lista da melhor forma, vamos lembrar do jogo que mais surpreendeu o mundo na nova geração de PlayStation, principalmente, né, galera? Demon's Souls Remake recebeu uma atenção impecável aos detalhes, tornando o game a experiência mais incrível já vista no PS5 e que realmente, digamos que fez jus à nova geração. Com combinações inesquecíveis dos cenários clássicos da franquia e do combate desafiador, o remake do Demon's Souls humilhou muitas obras de nova geração. Principalmente nos gráficos, tá galera? E o mais intrigante disso é que a gente tá falando de um jogo remake, tá? É uma coisa que já existe e que só foi melhorada. Imagina o que o console não pode fazer quando vier algo realmente exclusivo e com o mesmo desempenho que a Bluepoint teve. Pois é, galera, as pérolas da Sony sempre impressionam de alguma forma, né? E claro, a gente tenta lembrar das melhores por aqui. Inclusive dos que mais exigiram do seu console também, tá? E não pense você que é só este jogo que força o seu PS5 a dar uma boa trabalhada não, viu? Tem também God of War Ragnarok, o Spider-Man Miles Morales, o Death Stranding, que nem precisa falar sobre o visual do jogo, né? O Gran Turismo 7, que ficou muito bonito também. The Last of Us 2, o Stray, que além de bonito, tem uma narrativa absurda de linda. Enfim, vários outros jogos que você pode apreciar. Mas me diz o seguinte, ó, qual foi o jogo do PS5 que você mais curtiu jogar até hoje? Comenta aqui embaixo, eu quero saber a opinião de vocês, hein? E não pode esquecer do likezão também, é ele que me ajuda no crescimento e na divulgação do canal. Se você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever e fazer parte da família SPL. Eu tô sempre postando conteúdos com frequência, beleza? Então bora lá ativar o sininho de notificações e ficar por dentro de tudo. Eu vou indo nessa, um grande abraço, tudo de bom sempre. Falou, falou, falou!